também, meu amor. Thank you.
criança, é aquela pessoa que vai estar ali aprendendo mais e mais de você, que você abençoe a classe dela, que você continue nos abençoando, falando no nosso coração que também está batendo, que você seja reinado, que você seja bendito aqui nesse lugar, é para você a nossa vida, para tudo que a gente faz é por você. Então que a gente aprenda a te amar cada dia mais, que a gente aprenda mais a tua palavra, que a gente ame para estar com você, ter a nossa devocional, para ter um momento contigo, que a gente reconheça a importância que você tem na nossa vida, para que a gente não ame nada sem você. Sem você a gente é simplesmente pó, e é você que nos dá vida, Pai. Então a gente te agradece e te pede que continue falando no nosso coração nesse momento, Pai. Abençoe cada criança, e abençoe o avô, a pregação, que tudo seja bom e bom para o teu nome. Amém. Ele fale ao nosso coração, apesar de nós, né? Apesar do nosso coração, que ele consiga romper a barreira de um coração endurecido, né? Como o nosso, apesar dos nossos pecados, como a gente acabou de pedir perdão, orar pelos nossos pecados, então, né? Que ele fale ao nosso coração. Vamos orar nesse sentido? Senhor, a gente não tem nada para apresentar diante de ti, a não ser, Pai, nosso coração totalmente dependente do Teu Santo Espírito, para que as verdades do Teu Evangelho sejam reveladas a nós. Por favor, nessa tarde, fala aos nossos corações mais uma vez, como o Senhor sempre faz. A gente pede isso e a gente vai te agradecer.
Amém. Amém. Agora, o que se deu? Que para você se salve, cara, eu preciso de você. Ele não precisa de ser tão grande, João. Para você ser salvo, João, não precisa de você. Precisa só dele, João. Amém. Essa é a boa notícia do Evangelho, meu irmão. Não precisa da gente. Precisa só de Jesus Cristo. Aleluia. E a nossa fortaleza. Somente ele é a nossa fortaleza. Isso é o reino de Deus. Os fracos encontram refúgio em Jesus Cristo, a nossa única fortaleza. Amém? Amém. Vamos orar. Senhor, muito obrigado pela Santa Palavra. Muito obrigado, Senhor, resolveu revelar a tua palavra pequenininha. Muito obrigado, porque não havia nada em nós para que nós pudéssemos compreender a beleza do teu reino, Senhor. Tua graça tão maravilhosa, o teu amor tão misericordioso, Pai. Mas foi da tua vontade nos alcançar. E a gente te glorifica por isso, Senhor. Obrigado. Que os próximos dias sejam dias de encontro com aquele que é a única fortaleza, que é o teu filho Jesus, Senhor. Que a nossa fé seja fortalecida nesse dia difícil, Senhor. Que seja assim para a tua honra e glória, em nome de Jesus. Amém. Amém.
filosóficos, engraçados, teológicos, divertidos, sérios, romances, intrigas, verdades e mentiras. Contudo, uma só história tem poder para transformar vidas, libertar os aprisionados, curar os doentes e até ressuscitar os mortos. Apenas uma história pode definir a eternidade e mostrar um caminho seguro para o céu. Todos precisam saber. Retiro 2022. Todos precisam saber. O mesmo retiro que você já conhece, mas de uma nova forma que você ainda não experimentou. Quem aqui está animado para o retiro? Como a gente falou, uma forma que a gente nunca experimentou, mas eu tenho certeza que Deus vai continuar falando no coração da igreja, vai ser tão bom quanto, ou ainda melhor. Com certeza que não depende da gente, é com Deus e para Deus, Ele faz todas as coisas. Então que a gente continue animado, que a gente continue o nosso jejum, que a gente busque a palavra, busque Deus e peça para Ele falar no nosso coração, não somente no retiro, mas durante a nossa semana, todos os dias da nossa vida. Amém? Amém. Nesse momento, a gente queria conhecer quem está visitando a gente hoje, se você recebeu o convite, ou de alguma forma você soube e veio nos visitar, se você está. Levanta sua mão, só quer te conhecer, te dar as boas-vindas, também visitando a gente. Então, estamos todos em casa, para continuar louvando a Deus. Vamos orar nesse momento.
culto, mas poder liberar de forma ordenada. E agradecer a Deus, Pai amado, obrigado por mais um culto. A gente espera que você tenha se alegrado com o que a gente fez com você. Amém. A gente te agradece por você ter falado no nosso coração, por você ter caminhado no nosso meio, que você sempre vai reino dentro desse âmbito, que a gente seja cartas vivas, Pai, dentro de você, que você escreva a nossa história, Pai, que a gente pregue o teu amor, que a gente fale a tua palavra. Você é a melhor coisa que aconteceu na nossa vida, Pai, a gente quer espalhar isso para o mundo. Que esse lugar, Pai, a gente está sempre cheio de visitantes, para pessoas que não te conhecem, pessoas, Pai, que precisam sentir o teu amor, Pai, ouvir a tua palavra. Que aqui seja um lugar de conforto e abrigo. Que você use a nossa vida, Pai, que a gente possa durante essa semana estar falando de você, Pai, vivendo o teu evangelho na nossa casa, trabalho, escola, faculdade, com tudo. Você reine, Pai, com tudo você seja pregado. Isso que a gente pede, leve a gente para casa em paz, nos guarde, nos leve na sua segurança. Pai, em nome do teu filho Jesus. Amém.